Fala galerinha, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como eu consegui fazer mais de 60 mil reais usando vídeo de vendas profissionais. Então eu vou mostrar para vocês desde o passo a passo todo o processo da criação de um vídeo de vendas profissional, desde o roteiro, edição, todo o processo de uma criação de um vídeo de vendas para que vocês consigam criar vídeo de vendas que convertam com poucos cliques. Quando a gente fala de vídeo de vendas, a gente está falando de uma das partes mais importantes de uma página de vendas. Por quê? Quando as pessoas entram numa página de vendas, a primeira coisa que elas fazem é clicarem no seu vídeo de vendas. E se seu vídeo de vendas não retém o suficiente ou se ele não converte o suficiente, o seu produto está fadado ao fracasso. Então no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês todo o passo a passo que eu utilizo para criar todos os meus vídeos de vendas, como um desses vídeos de vendas com poucos cliques me gerou mais de 60 mil reais em vendas. Então se você já está gostando da ideia, deixa um like aí embaixo, comenta aí o que você está achando dos conteúdos do canal. Aí embaixo também tem um linkzinho onde vocês podem entrar no grupo VIP. Então você vai clicar nesse link que está na descrição fixado, você vai cair numa página, você vai colocar seu e-mail e você vai ser redirecionado para o grupo VIP. Lá a gente posta bastante informação legal sobre todo tipo de conteúdo de marketing digital. Inclusive, esse livro aqui fala bastante sobre como criar vídeo de vendas e a forma do lançamento do Jeff Walker. Eu acho bem interessante esse vídeo. Eu não uso a forma de lançamento para poder fazer os vídeos de vendas, porém, basicamente, é um pouco parecido. Você vai achar diversas pessoas que aplicam diversos tipos e roteiros de vídeo de vendas. Então, você vai achar vídeos onde a sequência cronológica de gatilhos mentais é de um jeito, você vai encontrar vídeos onde a sequência cronológica é de outro jeito, mas o importante é você conseguir aumentar a sua conversão. Eu vou mostrar para vocês basicamente o jeito que eu faço, o jeito que eu uso para conseguir fazer vídeo de vendas e como esses vídeos de vendas me trazem resultados. Para vocês que querem aí aprender a fazer vídeo de vendas, esse é um vídeo perfeito e você adapta aí para o seu conhecimento atual. Deixa um like aí novamente, se você não é inscrito no canal, se inscreve e bora pro vídeo. Pessoal, se liga só, eu tô com um vídeo de vendas aqui, que foi um vídeo de vendas que eu vendi bastante. Esse vídeo de vendas aqui é bem pequeno, tá bom? E o produto que eu vendi foi esse aqui, foi o WhatsApp Milionário. Então esse produto me gerou um valor de venda de 61 mil reais, nós realizamos 393 vendas ao total, e muito disso foi porque foi um vídeo muito bom, mesmo que ele é um vídeo curto, mas ele foi um vídeo que deu muito certo. Eu não vou passar muito pelo vídeo, ele é bem simples, acho que foi feito em 2019, a gente postou. Eu devo ter feito ele em uns 2 meses, mais ou menos, tá? Então foi um vídeo bem tranquilo, aquilo mesmo de ser feito. Foi uma copy bem básica, mas hoje em dia, se você for aplicar copies assim, muito básicas, você não vai conseguir vender. O mercado ele mudou bastante e hoje em dia tá muito concorrido, tá muito profissional. A galera que tá trabalhando de forma um pouco amadora tá tendo dificuldades em vender. Então, se você conseguir criar um vídeo de vendas conforme eu vou falar, com o roteiro que eu vou falar aqui, você vai conseguir ter bastante resultado, tá? Então, basicamente, que foi o resultado que a gente teve com esse produto, 101 mil reais. Teve outros vídeos de vendas também, que a gente fez aqui, depois eu vou mostrar pra vocês, posso mostrar também. Se eu não me engano, foram 4 vídeos de vendas que deram muito certo, que deram um resultado muito bom, e eu vou te mostrar como você vai conseguir fazer o seu roteiro do vídeo de vendas. Então o vídeo de vendas ele é separado em várias etapas, tá bom? Dentro dessas etapas são roteiro e criação da sua copy. Então você vai ter que fazer a sua copy toda em texto para você poder passar isso para uma locução. O segundo passo é, você vai fazer a locução, você que vai fazer você que é o expert, você que vai colocar o áudio, a voz, ou você vai pagar alguém para fazer a locução. Então esse é o segundo passo. Terceiro passo, você vai colocar basicamente todas as letras e palavras lá na tela, com um fundo em branco, aqueles vídeos de vendas tradicional, e vai colocar você falando e as letras aparecendo, ou você vai colocar você mesmo aparecendo e falando. Você pode escolher. Nesse vídeo aqui eu optei por fazer no estilo de o locutor vai falando e as vozes vão aparecendo, porém você pode mudar isso. O próximo vídeo de vendas mesmo que eu tô fazendo é a minha voz desse mesmo formato de eu ir falando e a voz ir aparecendo, como se fosse uma legenda, né? Então, basicamente, pessoal, para vocês poderem fazer essa parada do vídeo, vocês vão ter que definir essas coisas. Depois de definir se vai ter um locutor, se vai ser você, já consegue partir para o próximo passo, tá? Então, vamos também aqui para a criação do roteiro. Vocês podem usar esse roteiro aqui para poder criar qualquer tipo de produto para vocês, tá bom? Então, esse roteiro aqui, ele tem alguns tópicos bem importantes que dá para vocês ir copiando e escrevendo. Eu gosto de fazer o seguinte: o tópico 1, você pode chamar de promessa ou afirmação. Então, você precisa fazer uma promessa muito forte ou afirmar alguma promessa do que você vai prometer, do que você vai entregar para a pessoa conseguir acompanhar o vídeo. Tópico 2, tem a amplificação. É como se fosse uma oferta um pouco mais longe.
Então, um pouco mais, um pouco além da oferta. Então, por exemplo, você falou como ganhar 7 quilos em um mês de massa magra. E aí na amplificação você fala como ganhar 7 quilos em um mês de massa magra e ao mesmo tempo definir o seu corpo e aumentar a sua força e o seu peso na academia. Você amplificou a oferta, você deixou maior. No primeiro momento você estava falando só que a pessoa ia ganhar massa. No segundo momento você falou que ela vai definir também e que ela vai conseguir aumentar os pesos, conseguir aumentar a sua força e consequentemente aumentar os seus pesos nos exercícios. Então basicamente você vai amplificar aqui, você vai como se fosse abrir um pouco mais a oferta e você consegue fazer isso para qualquer coisa. Por exemplo, como emagrecer 2 quilos por semana? Primeiro passo. Então, entra aqui em promessa ou afirmação. Como emagrecer 2 quilos por semana? Vamos para a amplificação. Como emagrecer 2 quilos por semana e tirar a flacidez e reduzir a celulite e XYZ, tá? Então, vocês conseguem usar a promessa ou a afirmação e embaixo vocês amplificam a sua promessa. Então, esse é o ponto 2. Então, aqui nós temos o ponto 3, que são provas ou histórias. Então, aqui você vai basicamente ou contar uma prova social sua ou uma história também sua ou de outra pessoa, mas que vincule com toda a estratégia do produto, tá bom? Então, por exemplo, aqui a gente pode falar promessa ou afirmação, como ganhar 7 quilos de massa, amplificação, como ganhar 7 quilos de massa, aumentar os seus pesos na academia e conseguir definir ao mesmo tempo. Então, vamos para provas ou histórias. Então, aqui você vai usar toda uma história, inclusive se você quiser, aí você pode usar o que se chama A Jornada do Herói. Basicamente, A Jornada do Herói é assim que o cinema, que todo mundo usa para poder conseguir fazer você prestar atenção e olhar aquela pessoa como se fosse uma pessoa diferente de você e conseguir trazer essa história que te prende, te motiva e te ajuda nas conversões, tá bom? Nessa prova e histórias, você pode usar todas essas etapas aqui para conseguir fazer a sua história. Então, como funciona? Basicamente, a pessoa tá no mundo comum dela, tá? Então, todas as histórias começam assim, ela tá no mundo comum. Ela tem um chamado pra aventura, então chega alguém e fala, vamos fazer isso e tal. Ela recusa o chamado, depois ela encontra com um mentor ou com uma ajuda sobrenatural. Então, ela tem a travessia do primeiro limiar, o ventre de baleias, testes aliados inimigos, em aproximação da caverna oculta, provocação suprema, recompensa, caminho de volta, ressurreição e tem o retorno com Elixir. Então, se você conseguir, por exemplo, essa história se encaixa em qualquer coisa. Por exemplo, você está no seu mundo comum, você está falando de emagrecimento. Você está no seu mundo comum, alguma amiga ou um amigo te chama para poder emagrecer, para ter um método XY para poder emagrecer. Você fala, ah, não quero, não estou muito afim, então a gente entra no recuso ao chamado. Do nada você aparece o professor da academia ou alguém que tem experiência já no assunto de emagrecimento, você se encontra com essa pessoa, você tem as dificuldades. Então, você decide começar, tem os testes aliados e inimigos, então tem toda aquela história de dificuldade, a pessoa ir pra academia, não se sentir bem e tudo mais, não conseguir emagrecer. Então, você começa a partir pra aproximação do objetivo, tá? Onde a pessoa tá, ela conseguiu, por exemplo, focar na academia, ela tá quase ali conseguindo. Focou na academia, ela tá melhorando a alimentação aos poucos. E aí a gente tem a aprovação máxima. Então, por exemplo, pode ser quando a pessoa decidiu ir pra academia de segunda a sexta, todos os dias, uma hora por dia, que ela vai fazer a aprovação máxima. Então, tem a conquista de recompensa, o caminho de volta, a depuração e a ressurreição. Então, o retorno transformado, quando a pessoa volta para o mundo comum com um objetivo conquistado. E, basicamente, se você usar isso aqui para contar suas histórias, sua conversão lá em cima, tá bom? Então, terceiro passo aqui, provas e histórias. Vamos para o quarto passo, que é o maior problema do avatar. Então, depois de falar de histórias, você entra com um problema real. Então, voltando para aquele assunto de emagrecimento, ou de ganhar massa magra, um dos maiores problemas, por exemplo, é não ter paciência para ganhar massa magra, ou não ter fome para comer o suficiente para conseguir crescer, ou, por exemplo, não treinar bem, não ter tempo, não saber como fazer um treinamento efetivo. Então, aqui vocês vão achar diversos problemas que a sua audiência tem, que o seu público-alvo tem. É só você, de fato, encaixar aqui, tá bom? Então, também temos o segundo maior problema do avatar. Então, você pode dividir aqui em problema 1, problema 2, tá? Problemas que você pega na dor mesmo. Nesse caso, por exemplo, a gente pode colocar, falando de massa magra, por exemplo. Problema 1, dificuldade em ter fome para comer. Problema 2, não ter paciência para treinar. E aí vai lista diversos problemas e vai juntando, ver qual que é o que mais arde na pessoa e coloca aqui. Então, aqui você coloca, depois disso, nós pulamos pro outro passo, que é o promessa de solução. Então, você vai ter que falar para a pessoa basicamente como é que ela vai solucionar isso, fazer uma promessa de solução para ela. Então, falar, se você seguir o passo a passo, se você prestar atenção no que eu vou falar nesse vídeo, você vai conseguir, por exemplo, ganhar massa magra em tantos tempos e vai conseguir reduzir o seu tempo na academia e tudo mais. Então, você faz uma promessa de solução para ela. Como que ela vai solucionar esses problemas que a gente citou aqui em cima? Então, por exemplo, quando a gente fala, você está com dificuldade em ganhar massa magra, você não consegue comer o suficiente para ganhar massa magra. Então, promessa de solução. Você vai conseguir, acompanhando esse vídeo, você vai conseguir ter acesso a um produto XYZ que aumenta seu apetite. Então, basicamente isso. Você vai fazer uma promessa de solução com base
nas dores, tá bom? Aí nós temos também a apresentação com a autoridade. Então, depois da promessa de solução, você já entra falando, bom, eu sou tal pessoa, sou especialista em XYZ, faço isso há tantos anos da minha vida, sou dedicado, já formei mais de quantos, sei lá quantos mil alunos, já fiz pessoas emagrecerem, já fiz pessoas ganharem massa. Você conta um pouco da sua trajetória bem, de forma bem simples e sucinta. Então depois a gente entra aqui para você precisa justificar que precisa remover os erros. Então por que a pessoa não consegue, por exemplo, ganhar massa? Quais são os maiores erros da pessoa não consegue ganhar massa? Então você coloca aqui os erros dela. O que essa pessoa faz que não funciona para o próximo tópico? Então você pode colocar aqui o que esse avatar faz dentro da sua solução que não funciona. Você com certeza sabe muito bem. E esse não fazer tem consequências. Então quais são as consequências em não resolver esse problema? Frustração? Medo? Quais são as consequências? Arrependimento? E depois daqui de você meio que puxar ele para baixo, ele se joga ele meio para baixo, você vai mostrar uma solução com base na big idea do seu produto. Então basicamente você vai ter um mecanismo único seu para poder conseguir transformar algo que já existe em algo novo, inovador, e vai adicionando essa parte da Big Idea. Depois você vai colocar os problemas nas soluções atuais. Problemas nas soluções atuais é o seu diferencial, tá bom? Então você basicamente vai pegar seu produto, vai colocar ele não de forma vendável, vai colocar só alguns pontos do produto onde você consegue mostrar soluções com diferenciais. Então soluções bem diferenciadas para a pessoa. Dito isso, você pode fazer uma transição para venda. Fala, então eu quero te apresentar, se você já gostou do que eu te falei até agora, eu quero te apresentar o método XYZ. Esse método tem todo o passo a passo e você dá uma definidinha sobre o produto, tá bom? Então você dá uma transição para venda. Depois disso, você pode iniciar a apresentação. Então você pode até falar do primeiro, segundo, terceiro módulo do produto, qual que é as promessas que ele vai dar. E aí caímos para promessa com celebridade e benefícios. Então aqui você pode, por exemplo, falar, então em apenas 4 semanas, você irá sair de uma pessoa comum que tinha dúvidas em como fazer XYZ para uma pessoa que vai fazer XYZ. Então você coloca a pessoa como se ela já tivesse conquistado em pouco tempo. Aqui também provas de alavancagem. Então foram anos e milhares de reais desenvolvendo essas técnicas para você usar em seu XYZ e ter XYZ também, transformação. Tá bom? Então aqui você também entra aqui para baixo, que é justificativa e promessa, tá? Então você justifica a prova e ela, você justifica a prova, faz uma promessa novamente. Então aí embaixo, definição do preço real. Então você pode falar, enquanto este vídeo estiver no ar, o treinamento completo do método ebook 150 graus ou método XYZ vai sair de 2.000 por apenas 299, por exemplo. E aqui embaixo a gente entra com a garantia, CTA1, os bônus, caso você tenha bônus, e o CTA2. Pessoal, com esse roteiro aqui de script, você vai conseguir fazer vídeos de vendas que convertem bastante. Uma dica que eu dou para vocês é, fez o vídeo de vendas, sempre dá uma olhadinha de novo, dá uma esperada, dorme um pouquinho, descansa, acorda outro dia, dá uma olhadinha, reescreve de novo, mostra para alguém ler, algum amigo que você tem, alguém próximo a você, para poder ler e ver se ficou bom. Às vezes a gente começa a ficar viciado na leitura e não consegue desenvolver alguma coisa boa. Tá? Às vezes o vídeo de vendas demora um pouco para ficar pronto, ainda mais nessa parte do roteiro. Então eu recomendo que você não faça esse, não deixe para fazer essa parte do vídeo de vendas faltando 3, 4 dias para o lançamento, faltando 10 dias para o lançamento. Eu gosto de fazer faltando um mês, e até mesmo assim com um mês você já fica meio, seja, se você estiver sozinho ainda mais, fica muito corrido. Então se tiver alguma equipe aí legal para fazer, filé. Agora se você estiver sozinho, eu recomendo que você já comece bem antes de lançar o produto, já começa a fazer toda a sua carta de vendas. Então no vídeo de hoje é isso, espero que você tenha gostado, deixa um like aí embaixo para ajudar na recomendação do canal, comenta aí o que você espera dos próximos conteúdos do canal, e se você não é inscrito, se inscreve no canal aí e ative as notificações.